Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Uns Caras que Jogam. Eu sou o Marcelo Quintanilha e hoje estou trazendo mais um vídeo de dica do jogo Pokémon Brilliant Diamond ou Shiny Pearl. Antes de mais nada, obrigado aí pro meu amigo Otávio Brusadinho, que gravou aí as cenas pra gente poder fazer esse vídeo de dicas. E desse vídeo aqui eu vou ensinar vocês como capturar o Manaphy. Na verdade, como obtê-lo. Ele é um Pokémon que você vai conseguir com um evento pelo Mystery Gift e que você só consegue pegar até o dia 21 de fevereiro de 2022. Então, você precisa ter o Mystery Gift ativado. Caso você não tenha ele ativado no menu, você consegue ele automaticamente depois que você passa do terceiro ginásio. Mas se você ainda não tem, eu vou ensinar no primeiro passo como é que você consegue ativá-lo antes do terceiro ginásio, tá? Então, você vai usar todo esse primeiro passo aqui para ativar o Mystery Gift no menu. Caso você já tenha ele no menu, já tenha passado do terceiro ginásio, você pula direto para o passo 2 do vídeo que eu vou explicar como é que você pega, tá? Então vai ser o seguinte. Para ativar o Mystery Gift, você precisa estar em Jubilife City, tá? Você vai seguir esse caminho aqui para chegar na estação de TV. Certo? Você vai entrar, vai subir pelo elevador até o terceiro andar desse prédio. No terceiro andar, você vai descer um pouquinho, vai conversar com duas pessoas que estão juntas. Na primeira opção, você vai responder sim, e ele vai te oferecer quatro opções, e você vai nessa quarta opção aqui, que aí vai liberar o Mystery Gift no seu menu. Então aí é tranquilo. Depois que você já tiver o Mystery Gift liberado, você vai abrir o menu, vai na opção Mystery Gift, vai pegar a primeira opção ali para pegar pela internet. Você não precisa ter uma assinatura do Switch online, só precisa ter a internet ativa. Ele vai conectar na internet e vai te mostrar duas opções de presentes para você pegar. Que uma é o Manaphy, é o ovo do Manaphy, e a segunda opção é uma roupa especial também que você pega nesse evento. Então você escolhe aí qual que você vai querer pegar primeiro. O ovo do Pokémon ele vai para sua party e caso ela esteja cheia, ela vai direto para algumas boxes, né? E se você quiser pegar a roupinha, é só você repetir o processo, tá? Então, se vocês gostaram desse vídeo, pessoal, deixa o like aqui embaixo, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder mais notificações de vídeos como esse. Nos sigam também na twitch.tv/onscarasquejogam. Acessem nosso parceiro hospicionet.com.br. E se precisar comprar alguma coisa na Amazon, compre pelos links patrocinados aqui embaixo, que não afeta em nada o valor para vocês, mas ajuda a gente pra caramba. Então, pessoal, valeu e até a próxima. Tchau!